Férias escolares são sinônimo de diversão e põe diversão nisso. Você nunca vai dominar minha mente! Essa turminha aqui não para um minuto. O dia todo é movimentado, seja brincando dentro ou fora de casa. No condomínio onde moram, as mães fazem revezamento. Hoje é o dia da Giovana recebê-los em casa. Mas cada dia a molecada se diverte na casa de um deles. Eles ficam bastante aqui em casa, né? Porque eu já tenho outros dois mais velhos, já não esquento mais muito com a bagunça. Mas revezam, é aqui, é nas outras mães. Nessa época, o videogame e a TV ficam esquecidos e as brincadeiras ganham vida. E eles gastam muita energia. A gente se reúne e brinca. Brinca do quê? De espada, skate, jogo, um monte de coisa. Futebol é o principal. Principal, o que mais? Aí depois a gente brinca de arma, de espada e anda de skate e de bicicleta. De dia a gente brinca de pega-pega. À noite também a gente brinca de pé na bola, a gente brinca de um monte de brincadeira. Parado não fica de jeito nenhum. Nunca a gente ficou parado. De acordo com essa psicopedagoga, essa movimentação e interação com familiares e amigos que é essencial nas férias. Programar atividades para entreter a criançada é preciso e pode não custar nadinha. Só é preciso um pouco de criatividade. Ensinar as brincadeiras que a gente fazia na infância, que são coisas super baratas, né? E que com giz, por exemplo, você risca uma amarelinha no chão, você risca um caracol. E as crianças podem passar um tempão brincando. Então são confeccionar as próprias pipas, bolinha de gude. Para os pais que não têm tempo ou não têm onde deixar os filhos, a opção é procurar atividades recreativas em clubes. Aqui, por exemplo, as crianças passam a tarde toda sob a supervisão de monitores. O dia é recheado de brincadeiras conforme a idade de cada um. No Superférias, cerca de 80 crianças participam das atividades por dia. A diária inclui as brincadeiras monitoradas e lanche. E este ano o programa tem um diferencial. Tem o curso Missão Possível, do Alimente-se Bem, que é exclusivo para as crianças de 6 a 13 anos. Não importa se a diversão vai rolar dentro de casa, na rua ou em clubes. O que não pode ser esquecido é que os pais também têm que dedicar um tempo aos filhos. É uma oportunidade de interagir, né, de aprender a dentro das dificuldades das brincadeiras, a criança vai descobrindo formas de lidar com as situações difíceis, aprende a perder, aprende a ganhar.